Como é que você tá, meu amor? A febre tá alta, Daphne. Acho que eu piorei. Você sabe o que pode ser, doutor Hernani? Eu sei, sim. Olha, e não é tão sério, mas pode ficar. Como assim? Não é tão sério, mas pode ficar? Pode ficar sério por causa das sequelas da doença. O Gabriel vai ter que se cuidar muito. Peraí, doutor Hernani. Me fale com todas as letras o que, que o Gabriel tem, afinal. Cachumba. Doutor, você só pode tá brincando. Cachumba, né, cidade? Se você não teve quando criança, é perfeitamente normal que você possa ter agora. Agora, essa doença é contagiosa, você deve ter convivido com alguém que tá doente. Tinha um preso na cela que foi retirado com suspeita de cachumba. Vem cá, mas e tudo que fala sobre cachumba é verdade? Você não vai fazer nenhum esforço físico, Gabriel, porque senão o inchaço vai mesmo pro... Eu sei. Pro... Porque incha, né? Quando desce. Bom, o povo diz que desce pro... Bom, você sabe pra onde é que desce. Mas, na verdade, é uma infecção. Bom, seja o que for, o que importa, na verdade, é que você não vai se levantar dessa cama. Filho, você não vai fazer esforço nenhum e nós vamos trazer todas as suas refeições aqui, na cama. Viu, Gabriel? Eu vou te dar banho de esponja, você não vai fazer esforço nenhum e vai ser muito bem cuidado, meu amor. Mesmo assim, doutor, o senhor acha que eu posso ficar estéreo? Olha, eu não vou mentir pra você, Gabriel. As consequências da cachumba num adulto podem ser muito graves, não é? A esterilidade, ela é possível, sim. E o que a gente pode fazer pra evitar? Vocês têm que cuidar muito bem do Gabriel e torcer pra ele não ficar estéreo. Mas eu aconselho o acompanhamento de um especialista. Eu vou deixar aqui com vocês o cartão de um amigo meu. Tá ótimo. Obrigada pela indicação, doutor. Bom, boa sorte, até mais. Tem mais essa. Consultar um especialista vai ficar caro. Calma, amor, calma. Eu ainda tenho mais últimas joias. Tava aguardando pra quando fosse te lançar como pintor, pra fazer uma campanha de publicidade, um coquetel. Mas a saúde em primeiro lugar. Nada vai te faltar, meu amor. Quer dizer, então, que você não quer me perdoar? Uma vez, verdade, você me disse que eu estava sendo muito rígido. Mas agora, no mínimo, você está sendo tão rígida quanto eu. As palavras não bastam, Jacques. Se você quer provar que está realmente com vontade de mudar, de ter um comportamento mais afetivo, prove com atos. Mas que atos? Pense em tudo que você fez de injusto com a sua família. E mude as coisas. Se eu mudar... Não estamos falando de um contrato, Jaque. Mas eu vou querer ver o que você vai fazer. Agora, por favor, me dá licença, porque a casa está tumultuada. O Gabriel voltou e ele está doente. É? O que é que ele tem? O médico está lá em cima. Eu preciso fritar coxinhas e pastéis, porque o bar não pode parar. E é dele que nós vivemos, Jaque. Piedade, se você quiser, eu posso ajudar. Por favor, não diga mais nada. Eu vou ficar muito ofendida se você tentar me comprar. Está certo. Na verdade, você me deu uma grande lição, não é? Eu acompanho você até o portão. Vovô, não sabia que estava aqui. Eu vim falar com a Piedade e depois ia falar com você. Mas ela me disse umas coisas sobre as quais eu devo refletir. Na verdade, eu fui muito injusto com você, Daphne. E continua sendo. Mas você é o meu avô que me criou, que me amou quando os meus pais morreram num acidente na África. E eu te amo, vovô. Você é muito generosa, minha neta. Você não sabia disso, Jaque? Sabia, sim. Só não posso ficar com o senhor agora porque o Gabriel tá doente. Ele tá com cachumba e eu preciso cuidar dele. Cachumba? Mas na idade dele, é muito perigoso. Oh, meu Deus, ele pode... Ele pode ficar estéril, sim. Isso seria muito doloroso para todos nós porque a gente
Sonha em ter um filho ainda, né? Bom, outra hora eu converso com o senhor, se quiser. Mais tarde, Daphne. Mais tarde. Saiu ainda? Anitta? Anitta? Anselmo! Anselmo, é você! Anitta, o que foi, meu Deus do céu? Tá tudo revirado. O que aconteceu, meu amor? Ai, Anselmo, eu tô com tanto medo. Ai, fica comigo. Calma, calma. Você garante que foi só um susto, Edgar? Uma brincadeira de criança, Judite. Uma hora dessa, a ceguinha tá morrendo de medo. Ótimo. Daphne? Judite? Como é que você tem coragem de me ligar? Como é que é? É a Judite que tá ligando aí? É. É muita cara de pau mesmo. Olha, fala pra ela. Que é melhor ela te ligar lá da cadeia. Que é pra lá que ela vai. Quando a gente falar, tudo que a gente sabe. Ouviu, Judite? Não adianta pedir e implorar, porque nós vamos te denunciar, tá? E isso só não aconteceu ainda porque o Gabriel tá doente. Mas não tem acordo. Não seja tão precipitada, querida. E se aquela irmã do Gabriel, a deficiente física, como é que ela se chama mesmo? Anitta, né? E se ela pedir pra vocês? Mas por que você tá botando a Anitta no meio dessa história? Hã? Tá bom, eu vou te encontrar. Por que ela falou da Anitta? Eu não sei. Ela falou da Anitta troco de quê? Não entendi. A gente vai ter que esperar a Anitta chegar pra depois ir até lá. Ela disse que vai me esperar. Aproveita e pega o Vicente pra ir comigo. Pera o Vicente por quê? Porque não é bom eu ir pra esse tipo de encontro onde eu possa ser chantageada sozinha, meu amor. Ai, para com esses ciúmes, bobo. O Vicente é advogado, ele é um amigo. Mas é você que eu amo. Se eu ficar estéreo, você vai continuar me amando? Gabriel, quando eu casei com você, foi pro que der e vier. E não se preocupa. Você não vai ficar estéreo. Hannah, eu sei que nossos valores são diferentes. Mas nós sabíamos disso desde o início. Foi por isso que eu propus um caminho do meio. Eu continuo católico e você judia. E como seria a nossa vida? Nós comemoramos datas diferentes. Temos amigos, costumes, valores diferentes. Por isso eu te pedi para se tornar judeu. E eu pensei muito, Hannah. Eu fui até falar com um padre. Só que se eu me convertesse agora, eu estaria mentindo. E estaria mentindo a quem não devo mentir. Um ser superior. E você, Hannah? Largaria o judaísmo? O judaísmo está dentro de mim. Como eu poderia tirar uma parte do meu corpo? Então você não vê saída para nós? A gente pode tentar mais um pouco, mas, Vicente, a sua vida não pode ser só trabalho. Você tem que reservar um tempo para mim. Hannah, mas eu não estou aqui disposto a ficar com você. Vamos aproveitar cada minuto que nós temos. Só um instante. Alô? Daphne? Calma, o que aconteceu? Não, claro que pode ser sério. Fica calma que eu vou com você. Tá?
Calma, que já tô indo. Um beijo. Você não ia ficar comigo? Aproveitar cada momento? Ana, aconteceu uma coisa muito séria com a Daphne. Eu vou ter que ir com ela a um encontro, como advogado. É isso que você me propõe, Vicente? Que eu fique em casa esperando enquanto você se encontra com a Daphne? Seja mais generosa, Ana. Eu sei que é uma coisa séria. Outra hora a gente conversa, tá? Agora vai, cuidado, que é mais importante. Ana, eu ouvi tudo. É por isso que eu acho que não pode dar certo um casamento seu com um goi. Eles só pensam neles mesmos. Sozinho, Benjamin? O Isaac foi à sinagoga. Ele vai à sinagoga todas as noites. E eu costumo fechar a joalheria. Aconteceu alguma coisa? Benjamin, eu quero te fazer uma pergunta para aplacar a minha consciência. Você realmente não quer mais nada com a Tatiana? Eu sei que é terrível da minha parte, mas o meu sentimento por ela não é o mesmo. E você quer se casar com a Hannah? Não sabe como eu me arrependo de não ter casado assim que ela chegou de Israel. Ela teria sido a esposa ideal, Mami. Eu acho que eu fiz muito mal à Hannah. Foi por causa do meu exemplo, quebrando a tradição, que ela se envolveu com esse goi. Uhum. Mas agora, Benjamin, ela está percebendo que o mundo dos goi não é o que ela imaginava. O rapaz gosta dela, eu admito. E sei que é um mensch, um bom homem. Mas ele não tem a nossa forma de viver, Benny. Ele coloca o trabalho na frente da família. O que quer dizer? Ah, que a Hannah está muito decepcionada. E que se você ainda gosta dela, Benjamin, esse é o momento certo para convencê-la a se casar com você. Ih, mamãe, tá muito nervosa, hein? Não é pra menos, né? Judite tá querendo falar comigo, mas eu não tô querendo sair antes da Anitta chegar. E justamente hoje, a Anitta tá demorando. Olha, mãe, você não devia falar com a Judite, não. A Judite é a trefa. Não, a trefa. Essa berinjela milanesa tá uma delícia. Gostou, filho? Olhando assim, não dava nada por ela. Também? Você acha que tudo é comida de pobre, Bianca, né? Ah, é um dos meus pratos preferidos. É, mas engorda. E não vem dizer que a senhora tá magra, não, tia, porque não tá. Bianca, por favor. Vocês não vão brigar por causa da comida, né? Que menina, meu Deus. Vicente já deve estar chegando pra me levar, só que eu não tava querendo sair. Não antes de pelo menos a Anitta. Anitta? O que aconteceu? Ô, Dino, e aí, velho? Trabalhando até tarde, é, pai? Hoje deu um duro danado. Tem um biscoitinho aí pra vender? Rapaz, você sabe que eu saio pra vender esses biscoitos e não sobra um pacote. Um pacotinho pra contar a história, velho? É. Vem cá. Dino, tô indo pra um achezinho que é tudo de bom, rapaz. Diga aí. Marquei com a manete na porta. Quer ir, não? Sabe o que é uma boa? Por tanto tempo solteiro. Quem sabe? Quem sabe não pinta um lance?
Então, vamos pro axé e se jogue, meu rei! Opa, isso! Ivonete vai sair toda organizada. Coisa boa que não vai ser. É hoje. É hoje que eu descubro tudo. Ela deve ter marcado com a Lenô aqui na porta. Mas eu entro primeiro e já fico na observação. Ô, gente, não é Fafá que arrasou no axé, meu pai? Tá solteiro, isso aí. Quem sabe tu não casa, Dino, porque aqui tá assim os mulão. Ei, Boné, eu vou confessar que eu sou doido com mulata, viu? E aqui tá cheio dessas belezinhas. Bora. Olha eles lá. Fera. O Chidino veio junto? Vinha, papá, vinha. Minha flor, pra segunda etapa do concurso da Rainha do Axé. Eu? Muito bem, a sua é esta, a sua é esta aqui, essa aqui é sua e esta aqui, a sua. Ei, minha camiseta não tinha esse furinho aqui, não. Mas, meu amigo, a sua camiseta tem vários furinhos. As que já tinham fazem parte do estilo. Esse aqui é novo, não tava aí antes. Mas eu lavei com todo cuidado. Vai me dar uma nova. Eu dou uma nova sim, mas você vai ter que esperar um pouquinho, que no momento eu estou meio sem grana e até que a minha mulher, quer dizer, a minha ex-mulher, ela tome umas providências, entendeu? Caiu no conto da Judite, Pelotas. Ela está se passando para trás. Você ainda vai aceitar o fato. Prove o que você está dizendo. Quando der para provar, você já vai estar de barbas brancas. A Judite passou todo mundo para trás. Até eu, que me considerava esperto. Agora eu fico pensando, o que que ela fez pra ainda não ter sido presa? Porque eu sei que na primeira oportunidade, a Daphne e o Gabriel vão contar tudo o que sabem. Você foi atacada. Ele entrou no escritório quando eu tava sozinha. Não fez nada de grave. Mas ficou brincando, me aterrorizando, sabe? Tentei me defender, joguei coisas, mas ele se divertia do meu desespero. Que horror! Depois ele falou. Acho que por uma voz abafada, com lenço, ele me ameaçou. Passou a mão no meu rosto, me agarrou pelos cabelos. Pega um miserável desse aí, eu não sei nem o que eu sou capaz de fazer. Calma, Selma, calma. Calma você também, Anitta, que agora aqui você tá segura. Até quando, Daphne? Oh, meu Deus do céu, Anitta! Eu já falei, eu disse o que eu senti dizer que eu não queria que você fosse trabalhar. Minha filha, pelo amor de Deus, você fica lá naquele escritório sozinha. O Vicente sai muito, você fica lá, filha, exposta. Eu também acho, Anitta. Eu acho melhor você largar esse emprego. Logo você vai ter um filho e vai ter muito o que fazer. Sabe o que vocês não entendem? É que para uma pessoa como eu, cada pequena conquista tem um valor imenso.
Pra qualquer um de vocês é fácil arrumar um emprego. Pra mim é uma batalha. Pra vocês é fácil falar larga, depois você encontra outro. Mas, Olita, você consegue encontrar outro, meu amor. Tem muito preconceito contra os deficientes nesse mundo, Anselmo. E as minhas chances são limitadas. Se eu largar esse emprego agora, vocês vão me pedir pra eu não arrumar outro depois. Porque querem me proteger. Mas vocês não podem me proteger dos meus sonhos. Eu quero ter a minha vida. Continuar adiante. Provar que eu posso ser útil. Eu sei, Anitta. É como meu sonho de ser uma grande empresária. Ninguém acredita. É a treva. Não é. Nem eu acreditava. Mas agora até que eu tô botando fé, né? Finalmente disse alguma coisa que presta, Felipe. Eu já entendi, Anitta, melhor do que todo mundo. Pode deixar. Eu já sei o que fazer. O que aconteceu ao final da festa? A Judite pegou pesado, Vicente. Ela encostou a gente na parede. Me deixe que não sou rainha de coisa nenhuma, rapaz. Não é ainda, mas pode ser. Tá fazendo doce por quê? Se tu arrebenta... Oxente, nega, deixe de fripote, ó. O prêmio é um carro zerinho. Mas por que tu não me disse isso antes, cão? Agora nós vamos para a segunda etapa do concurso Rainha do Axé. As beldades classificadas na noite anterior vieram para mostrar que não estão aqui pra brincadeira, não, meu rei. Olhe, rebolar, descer e dar um signal. É coisa séria pra elas, viu? E agora nós vamos à primeira candidata. Gleides Maria. Mas parece ter um tufão nos quadris. Fafá! É a sua vez, Fafá. Deixa eu te dar e te levar. Se jogue. Esse carro é meu, rei. Troncudinha! Eu já tô me apaixonando, Adenu! Daphne, Vicente, boa noite! Sabe o que eu admiro essa amizade de vocês? Vocês estão sempre juntinhos, né? Como você é sórdida, Judite. Nossa, mas o que que houve? Eu só te convidei para um café. A Anitta chegou em casa aos prantos. Ela foi ameaçada e você estava querendo falar sobre ela. Então, vai me dizer o que aconteceu? Vai contar a sua versão da história? Isso só pode ter sido uma coincidência. Eu te chamei aqui para fazer as pazes, Daphne. As pazes? Deixa de ser cínica. E também para dizer que eu me preocupo com a sua família. Ultimamente aconteceram vários eventos violentos aqui na vizinhança e eu queria te alertar. Eu fiquei justamente com medo que acontecesse alguma coisa com a Anitta, porque ela é cega. E justamente hoje ela foi atacada. Foi? Nossa, então é prova de que a Judite está certa. Olha, vocês têm que tomar conta da Anitta, hein? É, eu ficaria desolada se alguma coisa de mal acontecesse à ceguinha. Quer dizer, a doce deficiente visual.
Fala de uma vez, Judite. O que que você quer? Eu tô te oferecendo um pacto de amizade, Daphne. Eu mesma vou fazer de tudo para que nada de mal aconteça, Anitta. Em compensação, você não atrapalha a minha vida. Como assim? Eu imagino que você queira me denunciar pelas falsificações, mesmo sem provas. Mas eu tô disposta a retirar a acusação de que foi você que me deu as telas falsificadas. Eu posso dizer que foi uma confusão da minha parte. E vai querer o quê em troca? Eu quero que a Daphne não invente coisas. Como, por exemplo, que eu estive envolvida no rapto da Bianca. Até porque ela só foi dar um passeio com o Edgar. Sem o seu consentimento, eu admito. Nossa, a Bianca deve ter contado coisas ótimas a respeito do lugar que a gente visitou, né? Como vocês são cara de pau. Daphne, para, calma. E a Anitta? A Anitta vai ficar em paz? Como é que eu posso saber nessa cidade cheia de incidentes? Mas eu mesma fico de olho para que nada de mal aconteça a ela. Eu aceito. Você vai abrir mão de dizer tudo o que sabe à polícia? O Gabriel diria a mesma coisa se estivesse aqui. Eu fico quieta, Judite. Mas se alguma coisa acontecer com a Anitta, se ela tropeçar, se ela sofrer um acidente, eu te denuncio. Dá um nó no estômago ver a criatura que você se tornou. Difícil, hein? Passei o dia todo tentando falar com você. Você soube o que aconteceu na galeria da sua irmã. Eu tô ajudando a procurar soluções legais para que ela não tenha que indenizar os compradores que foram enganados. Tem também a falsificação. Ela me garante que foi enganada. A Judite, enganada. Faça-me um favor. Nick, o que você quer de mim? Agora que a Judite está sendo acusada de vender obras falsas, ela não tem a menor chance de vencer o processo de interdição da minha mãe. De fato, ela perdeu toda a credibilidade. Mas eu não. Eu sou bem casado, tenho uma vida estável. Você tem conta bancária? De agora em diante, o Dr. Jacques vai depositar a nossa mesada, minha e da minha esposa, na minha conta pessoal. Eu tenho tudo para vencer esse processo. Objetivamente, sim. Agora você vai me dizer que pretende proteger a sua mãe? Ou você quer raspar o dinheiro dela, hein? Isso não é da sua conta. Você quer pegar a causa? É só continuar o que já está sendo feito. Mas pedir que a tutela do dinheiro da sua mãe fique no seu nome. E, de fato, você tem tudo para ganhar. Perfeito. Agora você vai ter que me pagar as custas, tá? Falei alguma coisa contra isso? Tampinha. Tchau, tchau, tchau. Que foi? Algum problema? Às vezes ser advogado não é fácil, não. Mas trabalho é trabalho, né? Bom, daqui a pouco eu vou sair. Quer conversar um pouco? Afinal, eu sou sua melhor amiga. Vai ser legal. Eu vou me sentir melhor. Quando você era pequeno, eu só levava você em restaurante de luxo, Nick. Ei, tô sem grana, poxa. Ué, e casou com a chocolate pra quê? Isso não vem ao caso, mamãe. Eu vim falar com você e não precisava ter trazido a abominável criatura das grifes. Você sabe que eu já tô até gostando desse apelido? Principalmente do abominável. A Judite conseguiu eliminar pra você não mexer no seu dinheiro. E eu sei também que você tá até com um interrogatório marcado com o juiz. Tá sabendo demais. Só que a Judite não tem a menor chance. O nome dela tá sujo no mercado. Vendia obras de arte falsificadas, quer mais? Mas eu não. Eu sou casado com a filha de um grande empresário. Eu sou um homem de respeito. Você? Um homem de respeito? E eu posso continuar o processo. Então eu vim te fazer uma proposta, mamãe. Você me dá metade do seu dinheiro e eu paro a minha parte do processo. Você fica com a outra metade, que é bastante. Topa? Mamãezinha adorada. Choquei!
agora. Vamos esperar a ambulância. Você tá vendo uma ambulância aqui? A gente tem que levar ele lá pra baixo. Segura o braço. Tá bom. Segura o braço dele. Vem, cara. Espera. Espera aí. Vem. Você trouxe corda. Trouxe. Peguei ela. Vambora. Quando me falaram pra assistir esse filme, Salve Geral, eu não imaginava que fosse tão bom. É, dá pra entender, porque vai ser o representante do Brasil pra tentar uma vaga no Oscar. É, e a Andrea Beltrão tá um arraso. Ei, mas não precisa se empolgar tanto. Boba, a minha estrela é você. Ai, cadê o veterinário? Onde está o veterinário? Preciso de ajuda aqui! Ô, Demi, você ficou sozinho em casa? É, todo mundo saiu e me deixou aqui sozinho. Isso não tá certo, hein, Vanessa? Imagina se acontece alguma coisa. Eu vou ficar e esperar até alguém chegar. É, obrigada, Renan. Até porque eu não gosto de ficar sozinha com o Valdemir, né? Acho que eu ouvi um barulho lá fora. Eu acho que não foi nada. Vanessa, ele tá com mais medo do que você. É claro que não. Eu vou ver. Não é nada. Deve ter sido o vento. Quer dizer que eu não vou poder dizer que eu fui raptada, mamãe? É melhor não, Bianca. Não é justo. É claro que não é justo, Bianca. Mas a sua mãe só tomou essa decisão para preservar a Anitta. Eu não queria ser um peso. Você não é um peso, Anitta. Mesmo porque a Judite poderia atacar a Bianca, como já fez antes. Mas agora eu tô esperta. Ah, é? Muito esperta. Acorda, tá, Bianca? Felipe, você é treva. Eu agradeço a sua decisão, viu, Daphne? Pela minha mulher e pelo meu filho que ainda vai nascer. Eu juro que entendo que você tá fazendo por amor à minha família. Sabe? Quando o Gabriel começou a namorar com você, ele falava de você e eu ficava, sabe, preocupada, achando que você era uma moça rica, que talvez fosse diferente da gente, sabe? Que tivesse, sei lá, outros valores e hoje eu vejo que você, minha filha, você, de uma certa forma, você é forte. E hoje eu vejo que você, assim, de uma certa maneira, você é como eu. Só espero que ela não fique tão enrugada quanto você, vovó. Bianca, minha filha. É, deixa, pode deixar aí. Tô acostumada com a Bianca, sabe? Ela fala mesmo esses disparates, viu? Mas, no fundo, eu sei que ela... gosta de mim. Eu te adoro, vovó. Mas e o Gabriel? Será que ele vai concordar? Eu tenho certeza que sim. Demorou lá, hein? Tive uma conversa difícil com a Judite. Ela ameaçou a Anitta. O quê? Mandou um cara, provavelmente aquele safado do Edgar, aí até lá ameaçar a sua irmã. Ah, mas eu vou levantar dessa cama e vou fazer essa Judite... Você vai continuar deitado, repousado. Não dá pra brincar com essa doença. Você esqueceu do que tá em jogo? Tá certo. O que a Judite quer? Ela retira as acusações de que fui eu que entreguei as falsificações e deixa toda a culpa pro Denis. É mesmo culpado, né? Em compensação, nós temos que ficar calados. Por que ficar calado? Calado por quê? Gabriel, enquanto você estava preso, muita coisa aconteceu e eu não queria te participar de tudo para não te atormentar ainda mais, mas... Entre outras coisas... Até a Bianca foi raptada. O quê? Tudo terminou bem, mas podia não ter terminado. Ah, mas eu vou levantar dessa cama e vou fazer essa... Para. Ai, ai. Daphne, eu não posso concordar e ficar em silêncio depois de saber disso tudo. A Bianca raptada, quem foi? Foi o Edgar? Gabriel, a Judite não tá brincando. Nós temos que concordar com as suas exigências. Eu vou fazer essa Judite pagar por tudo que ela fez. Será ele? De novo?
Não posso dizer que não esperava sua visita. É. Eu não podia deixar de vir depois de tudo que aconteceu. Mas que escândalo, hein? É. Bom, venha que eu tenho sempre uma torta de frango esperando o senhor. Olha, maravilhosa como sempre. A senhora tem mãos de fada. Mas eu sinto que a senhora está um pouco preocupada. Nem parece que seu filho foi solto. Ah, então o senhor já sabe. Sim, o meu filho, o Vicente, é advogado dele. Ah, é verdade, doutor Federico, é verdade, mas são tantas coisas acontecendo que eu nem sei como dar conta de tudo, viu? Ainda bem que a Daphne tomou frente de tudo. A Daphne é uma grande mulher, viu, doutor Federico? É assim. É. Sem dúvida, né? É, sim. E o seu filho Gabriel deve estar muito feliz, né? É. Bom, deve estar comemorando, né? O doutor Federico, o senhor não sabe? O Gabriel tá doente. É mesmo? É sério? Olha, se ele fosse novinho, não seria problema, mas a pessoa já na idade, assim, mais adulta, aí pode ser muito perigoso, sabe? O Gabriel tá com cachumba. Cachumba? Nossa, já é tarde. Ai, tanta coisa na minha cabeça. Não sei onde é que eu vou arranjar dinheiro para pagar as despesas que vão aparecer. Ah, eu sei, vão ser muitas. É, se pelo menos eu não tivesse rasgado aquele contrato de exclusividade com o Denis, a gente agora poderia vender as telas do macaco. Tem muita gente interessada. O telefone não parou de tocar hoje o dia inteiro. É, não, mas você fez muito bem, Judite. Tinha que ter um gesto dramático para você mostrar que não tinha nada a ver com as fraudes nem com as falsificações. É, mas foi um prejuízo enorme, Edgar. Judite, você é muito esperta. E há muito tempo eu tô procurando uma parceira pra um negócio que dá muito mais que esses quadros, que essas pinturas. Já fiquei interessada. Ah, não, mas olha, eu não sujo as minhas mãos de sangue, aí já é demais. Mas quem falou em assassinato? Você anda com a imaginação muito solta, hein, Judite? Escuta, é um negócio seguro. E com a galeria de fachada a gente nunca vai ser descoberto. Mas o que você tá pensando, Edgar? Fala logo. Vamos fazer tráfico de animais. No mundo inteiro tem cliente pra tucano, arara, periquito. É um lucro sensacional, Judite. Edgar, esses bichos vivem na floresta. Você quer que eu bote uma roupinha safari e vai pegar esses bichos com uma rede? Ah, me poupe, né? Me escuta, eu já tenho a outra ponta do negócio, muito dinheiro envolvido. E de quebra ainda a gente traz o macaco pintor de volta. Ah, é. Agora você disse uma coisa que eu gostei de ouvir. Adorei.